Fala galera, professor Juliano César aqui. Fala você caveira que sonha ingressar na Polícia Civil, beleza? Nós estávamos anunciando que ia ter concurso, alguns falam, não vai ter concurso, o governador falou que cepou tudo no talo, estão aí aproveitando o ano novo, né? Aproveitando o Natal e se desligando dos estudos. Viu que notícia maravilhosa, beleza? Bom, primeiramente, antes de começar a comentar essa notícia da Polícia Civil, eu gostaria de vocês... né, interagisse comigo e me respondesse se o áudio tá bacana. O áudio tá legal aí? Tá caveira? De 1 a 5, qual é a clareza do áudio, senhores? Dê uma nota aí. Qual é a clareza do áudio? 5? 4? Manda a nota aí pra eu ver. O áudio tá caveira? Ha. Ai, ai, ai. Mais uma vez, preparatório JC não dorme, né? Férias é coisa de fraco. Descanso é coisa de frouxo. Aqui é caveira, beleza? Galera, é o seguinte, vai ter turma, professor, para a Polícia Civil? Claro que sim, só que 2019, preparatório JC já está em novo formato, tá? Como assim? Vou aplicar exatamente o que eu pensei a minha vida inteira sobre concurso público e vou selecionar aluno a dedo. Como assim, professor? Primeiramente, senhores... edital aberto, venho desesperado. Aqueles que nunca estudaram na vida pra porra nenhuma, que quer que eu faça o milagre de aprender pra eles. Isso eu não vou fazer nunca. O milagre que a gente faz aqui é ensinar, e eu quero ser bem claro. Nós ensinamos de maneira clara, objetiva, direto ao ponto, resolvendo centenas de questões que caem em concurso. Mas se o aluno é aquele, né, cara que só estuda com edital aberto, é o concurseiro Nutella, eu quero dar uma notícia pra vocês. Meu filho, pode procurar outro curso pra estudar. Tô sendo bem claro, bem simples e nada simpático, tá? Porque eu prefiro ser assim e eu quero falar como o Capitão Nascimento falou no Tropa de Elite, né? Lembra quando o curso começou, vocês chegaram aqui com suas próprias pernas, né? Não aguenta, pede para sair. Por que que eu quero falar isso com vocês? Simples. Porque para ter aprovação, eu quero as pessoas comprometidas. Eu quero os melhores concurseiros do estado estudando comigo, beleza? Porque aqui é pauleira, filho. É conteúdo em cima de conteúdo. Aqui é matéria em cima de matéria. Aqui é divisão de conteúdo aí em cima do que realmente é cobrado nas provas de concurso. Então essa galera que às vezes vem fazer corpo mole para estudar, eu tenho um recado para vocês, filho. Nem vem. Professor, por que que você está falando simples? Nós vamos ter a turma presencial agora, que é reta final, exercício em cima de exercício, apesar de que a prova está prevista aí lá para o final de março, beleza? Vai dar para aplicar a mentoria, nós iremos trabalhar com o menor número de alunos em sala de aula, certo? O preço do curso será elevado, estou deixando isso bem claro, ainda não tem definido valores de preço. A gente vai ter um curso de resolução de questões, que a gente vai fazer um valor mais em conta, e vamos ter a mentoria, que vai ser a menina dos nossos olhos. O que é a mentoria, professor? Eu moro no Espírito Santo, certo? O Espírito Santo é o patinho feio do Sudeste, tá? Pra quem não gosta de ouvir isso, é porque faltou as aulas de geografia na escola. Porque qualquer aluno de uma escola decente que ensina geografia, o professor deveria ter falado com vocês. O patinho feio do Sudeste chama-se Espírito Santo. Nós somos a roça do Sudeste, tá? Porque nós temos outros estados aqui que é muito mais lembrado no cenário nacional. Então, o que que eu quero falar pra vocês, filho? Quando a gente fala de uma coisa um pouquinho mais evoluída, as pessoas estão atrás anos luz aqui no Espírito Santo. É, quando a gente pega o Distrito Federal, que é a capital do concurso público no Brasil, quando você pega aí estados que não tem tanto tempo, que estuda com tanta assiduidade aí, mas pelos bons cursos, como o Alfa, como a Prova Concurso, como, enfim, os grandes cursos que estão lá hoje, fazendo nome em concurso público, eles já têm pessoas que aplicam processos parecidos, principalmente em Brasília, que é a capital dos concursos. A mentoria é um processo que os professores, né, que concurseiros experientes, né, traçam os planos de estudo, direcionam, acompanham e gritam igual um personal de academia. Vai, filho, eu quero 100 questões hoje só de direito penal, eu quero mais 100 questões batidas de direito administrativo, eu quero mais questão de direito constitucional, eu quero raciocínio lógico resolvido passo a passo, eu quero isso, eu quero aquilo, porque quando você está no curso normal, filho, o professor, no meu curso presencial do preparatório JC, ele vai jogar a matéria no quadro, vai resolver as questões com vocês e vai falar com vocês, revisem. Mas eu não vou lá na sua casa ver se você pegou o caderno e dar o visto de professor, não. Então, se você não se esforçar para poder ser aprovado, não adianta. E eu quero falar com vocês aqui, vou falar de número de vagas aqui bem sucinto para você. De nível médio, nós vamos ter 20 vagas, não é, professor André? 20 vagas para qual cargo? Auxiliar de perito.
auxiliar de perito. 20 vagas para você ficando ajudar, né, buscar os defuntos, né, os defuntos mortos. Muito legal. Tá? Ah, para você encaminhar para o Instituto Médico Legal e chegando lá também auxiliar o perito na função dele. Então, o que, que eu quero que vocês entendam, meus filhos? Se você, preste bem atenção no que eu vou falar com você aqui. Se você quer de fato fazer parte dessas 20 vagas, não vai ser mole não, porque são 20 vagas de nível médio e vão ser cobradas, creio eu que vão ser cobradas uma carga de concurso até considerável. Então você vai ter que estar disposto a estudar pra caralho, meu, bater o conteúdo, fazer um número de questões. Só que você vai ter a boa notícia que você vai ter aí, pelo, as especulações que saiu hoje, a notícia de que amanhã vai abrir as vagas, né? A prova será aplicada mais pro final de março. Se isso for verdade, você vai ter pelo menos 90 dias. Ei! Com 90 dias, se você seguir as dicas caveiras do Preparatório JC, ou se você de fato entrar em um projeto de mentoria nosso, te coloco aprovado dentro do número de vagas. Professor, sério isso? Seríssimo isso. Por que o senhor dá essa garantia? Simplesmente porque o nosso histórico de aprovação nos últimos concursos tem sido o maior número de alunos aprovados, certo? Por que, que eu faço isso? Por que, que nós conseguimos lograr isso? Simplesmente porque nós ensinamos com qualidade, motivamos os nossos alunos e damos ainda garantia para ele que o curso é bom e você pode puxar o histórico de todos os alunos que estudaram no Preparatório JC. E outra coisa, o Preparatório JC é especialista em concursos de carreira policial. Meu filho, quando você fala concurso de carreira policial, eu tô falando prova escrita, teste físico, teste psicossomático, tá? Tô falando de tudo que vocês pensarem nas etapas de concurso de área policial, porque eu já acompanho, tem quase 10 anos concurso público. Então a galera que às vezes entra novo não tem a experiência que a gente tem e a gente fala, gente, não bate de frente porque vai ser atropelado. Nós vamos passar por cima, atropelar. Prova disso aí foi teste psicossomático da PM. Eu falei, galera, prepara. Uma galera não preparou, levou fumo. Eu tive alunos que se prepararam e também levaram fumo. Mas eu provo para qualquer um ver que a quantidade de alunos que treinaram para o teste psicossomático, que reprovaram, foi bem menor do que os não treinaram e reprovaram. Principalmente que a banca é a mesma abençoada da OACP. Então, filhos, quando eu falo que o titio aqui vai treinar você para prova escrita, para o teste físico, para o teste psicológico, investigação social, inspeção de saúde, acompanhar todas as etapas, isso não é textinho de marketing, não, porque eu não abandono aluno meu em etapa nenhuma. Muito pelo contrário, eu compro briga até com os alunos meus que ficam dentro das etapas, dentro das vagas, ou que passam no teste lá na frente, porque eles estão dentro, foram passar para a etapa seguinte, só que os que reprovaram injustamente eu tenho que defender. Então fico eu aqui brigando, tá? A favor, em favor de quê? Dos alunos que querem de fato ser, né, colocado. Quando vai ser o concurso da PMS? Meu filho, vamos falar de PC agora. Pelo amor de Deus, que bizonho. Sou Deus, olha só, olha pra minha cara se eu sou Jesus Cristo, para saber do futuro. Cada pergunta que vocês me fazem, paga 10 aí, ô bizonho. Então o que eu quero falar com vocês aqui? Vocês têm que saber o seguinte: a Polícia Civil estava anunciada desde o ano passado, a Polícia Militar especula-se um novo concurso, tá? Eu quero que vocês entendam o seguinte: nós estamos agora diante do edital da PC. Cara, nós estamos com um projeto caveira de aprovação. E depois não adianta lamentar, tá? Ah, fechei em outro lugar. Não. Até porque eu vou limitar no número de vagas mesmo. Eu vou falar um valor nosso, que vai ser o nosso curso, e vou falar, ó, vou ter X vaga. Passou de X vaga, vai procurar outro curso. Tá? Por quê? Porque eu não vou ficar me matando para montar 10 turmas, para ter que contratar os professores, às vezes meia boca, contratado na correria em cima da hora, para deixar o material confeccionado em tempo hábil, para depois você sair ficando reclamando de custo, né, filho? Então o que eu vou fazer? O que eu sempre soube fazer: preparar material de qualidade, estratégia de aprovação, tá? Conteúdo eficiente, tá? E deixar a galera pronta aí para poder conseguir aí aprovação no concurso da Polícia Civil. Ai, professor, ai, eu quero passar um Réveillon na praia. Filho, faz o seguinte, vai lá, enche o cu de cachaça, tá? Bebe todas, passa mal. No outro dia, vai tomar glicose no hospital. Mas lembra, enquanto você está fazendo isso, já tem 2 ou 3 que estão comendo já português, raciocínio lógico, direito administrativo, as matériazinhas essenciais. Tem, inclusive, alunos meus que estão no curso essencial. Então, o que eu quero falar com você, filho? A decisão é sua agora. Porque agora, né, como sempre, o sacode no pescoço só vem com o edital aberto. Infelizmente, isso é um câncer na vida dos estudantes de concurso público. Então,
O que, que eu posso falar com você? Vai para sua praia agora, é ano novo. E eu dou um outro conselho melhor. Não, já emenda o ano novo no carnaval. Tá? Aí você já fica janeiro, verão, não vou estudar para quê? Para o cursinho de janeiro, nesse calor, o tempo que eu tenho de curtir, afinal de contas, trabalho o ano inteiro. Vai, filho. Vai, porque eu vou ter uns caveiras que vão estar papirando enquanto você está aí, ó, tomando água de coco. Enquanto você está tomando água de coco, nós estamos tomando a porra de um litrinho de litro descartável em casa, de aguinha mineral, ou então a água do torneirão mesmo, gelado na geladeira, mas papirando, levando com tudo a sério para poder ser aprovado o concurso. A gente pode até ir na praia para treinar para o TAF, para correr na areia, para fazer flexão, para ficar caveira, tá? Então nós vamos cair para dentro mesmo, beleza? E sobre a mentoria, ó, já falei já que a mentoria é o seguinte, lembra que eu falei que a partir de janeiro a gente aplicou já um simuladozinho, que a galera já fez, já respondeu. Gente, eu vou ter literalmente, eu já falei com vocês da mentoria, a mentoria não dá para colocar excesso de aluno não, tá? Eu tenho que colocar qualidade de aluno na mentoria. A mentoria são as cartas marcadas para poder ser aprovado. Vai por mim. Professor, existe isso? Aqui existe. Porque, meu filho, a mentoria, enquanto, né, os seres humanos mortais que forem bons estudantes vão conseguir bater no máximo 1.000 questões até a prova, os alunos da mentoria vão bater 5.000 questões. Simples assim. Por isso que para entrar na mentoria não pode ser muxiba, reclamão, né? Não pode ser o que acha que pelo dinheiro nós vamos se prostituir para dar aulinha particular só para ele, porque a gente não vai fazer isso nunca. A gente vai dar aula igual para todos, só que na mentoria você vai ter o acompanhamento individualizado dos mentores, que ora pode ser eu, ora pode ser os outros professores do curso, que vão estar ali no grupo, tirando dúvida das questões que ele já assistiu a videoaula, tá? E já está resolvendo alguma questãozinha que ele errou e não concordou com a resposta. Assim funciona a mentoria. O aluno, ele tem que ter luz própria também. A gente vai direcionar, a gente vai mostrar o caminho, mas quem tem que caminhar é vocês, tá? Então eu tô falando. Psicossomático vai ser a primeira fase dessa vez da OCP, Deus me livre. Olha só, nós vamos dar um intensivo do... Depois desse resultado psicossomático, a galera viu que o que eu falo aí dá para assinar aí embaixo. Eu tenho um recado para vocês. Agora que vocês assistiram, né? Agora que eu acho que a galera vai dar um pouco mais de crédito quando eu falar isso. Teve um bando de muxiba do caramba que não deu crédito no que eu falei, que levou fumo, tá? Então o que eu quero falar com vocês? Nós vamos ter um intensivo sim, tá? De preparação, não digo preparação, mas vocês conhecem o meu estilo de trabalho, para vocês aí conseguir, beleza? Você vai foder geral no psicossomático de novo? Bom, eu tô torcendo, né, que de fato não seja essa desgraça que foi dessa vez, tá? Eu tô amaldiçoando aí até a quinta geração de quem aplicou esse teste ainda, porque eu ainda não engoli esse negócio, mas tudo bem. Bom, o que, que eu posso falar com vocês é isso daí, galera. Vamos ter um curso sim completo, material caveira, baseado em questões da OCP, com os melhores conteúdos, tá? Com aulas direto ao ponto, não vou ficar perdendo tempo enquanto o professor fica explicando todo o artigo 37 da Constituição, os princípios, legalidade. A gente vai dar uma setinha, palavra-chave, guarde isso, limpe isso daqui, legalidade, impessoalidade, publicidade do ato, parará, parará, acabou. Vamos fazer a questão, e ó, caveira, pauleira, questão em cima de questão e mostrando onde estão os erros e os acertos e tchau. Quando a gente pegar um assunto, por exemplo, sei lá, direito penal, né, foi estudar ali a questão da lei penal no tempo, a lei não retroage, né, a não ser em favor do réu, é aquela coisa toda, rapaz, é a teoria, o que mais cai, questão, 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 caveira, caveira. Tá, tô dando a fórmula até para quem é um concorrente que às vezes fica me espionando aí, beleza? Então é o seguinte, a galera que quer de fato entrar, tamo junto, nós vamos ter sim a turma para investigador da Polícia Civil, tá? Professor, a nível superior, teve uma galera que me perguntou aqui, o senhor vai ter turma para qual área? Investigador da... Turma para Vitória Espírito Santo, quando para PC? Ô meu filho, claro que eu vou ter Vitória Espírito Santo também. Vou ter Vitória Espírito Santo, vou ter Linhares, vou ter Cachoeiro e vou ter Colatina. As quatro unidades vão ter turma. Inclusive vou ter online também. Inclusive vamos ter mentoria, tá? Fiquem tranquilos quem quer passar na PC, porque temos 60 vagas para investigador. 60 vagas para investigador. Mentira que é 59 com é minha. Quem vai concorrer comigo? Eu vou fazer essa prova também. Vamos colocar para fuder esse negócio? Sacanagem, galera. Bom, pô, professor, eu estou estudando desde 2000 e... 2000 o quê? Vem cá. Ela vai tomar um esposo, se for mentira. Ah, de 2017.
Ah, dá para acreditar. Isso sim, 2017, 2018, um ano. Você vai falar que está estudando 5, 6 anos aí para investigador fazer. Então você não está estudando, não, porque já teve tantos concursos de investigador em outros estados, ou você tem a síndrome da Gabriela. Eu nasci aqui, vou morrer aqui. Gabriela, filha, o negócio é fazer concurso. Você sabia que investigador lá do Amazonas vai abrir também para investigador no Amazonas, e o salário inicial de investigador lá é 18 mil pau? Ha! Se você não sabe, lê no rádio as notícias que você vai saber, beleza? Cadê? E quem, ó, vem me perguntar coisa que só Deus sabe a resposta, não, que eu vou dar uma resposta bem cristã. Pergunta para Jesus. Juliano, quem fez inscrição no último edital que teve aberto, de estar escrito, eu tenho que recorrer à justiça também? Filho, pergunta para Deus nessa hora, que eu não tenho essa resposta para te dar, não. Não sou juiz, sou professor e diretor de cursinho. Tem umas perguntas aqui, meus filhos do céu. É sempre sincero para vocês, tá? Num tom irônico, mas não é brincadeira, tá, gente? Não tô tirando ninguém, não. Tá? Quero ser bem claro pra vocês. Daí é só Jesus mesmo pra saber uma coisa dessa. Isso é porque eu sou cristão. Se eu fosse ateu, eu falar que nem Deus sabe. Vamos lá. E auxiliar de perícia? É, auxiliar de perícia vai ser nível médio. E auxiliar pra perícia médica? Tá. Carteira de habilitação, tem que ter, vocês viram? Superior. Tem que ter ensino superior para quem vai fazer investigador. Eu vou ter o cargo de investigador e também auxiliar de perícia, tá? De perito. Vou ter também. As duas suas. Professor, o curso vai ser, cara, olha só, eu vou ter um modo só de resolução de questões, possivelmente, tá? Que é o que vai dar para a gente ministrar com qualidade, batendo o maior número de questões possíveis, e vou ter a mentoria completa aí, com vagas limitadíssimas. Inclusive, o meu mentor-chefe, que é o Gustavo, que é nosso professor e coordenador da parte do direito aqui, o cara aprovado em duas etapas, tá, de concurso de juiz na primeira etapa. Ele foi aprovado em dois concursos na primeira etapa, perdão, em dois concursos na primeira etapa, na segunda ele ficou. Mas ele está estudando para juiz federal, o cara é águia, o cara já foi agente penitenciário, o cara já pertenceu às fileiras da PMS, o cara já foi fuzileiro naval, o cara literalmente é caveira, gente inteiro, escritor de livro, o cara entende e saca tudo, e muito bom, tem um site fantástico, onde ele aplicava as mentorias. E aí, depois que conheceu o JC, começou a dar aula para mim, tivemos uma ideia de montar uma parceria e estamos juntos aí, beleza? A auxiliar de perícia vai ter curso online? Provavelmente, não sei. Mas vamos ver que sim, ou talvez sim, beleza? Você me ensinou matemática, Luciana Lídio. Que bom, você aprendeu mesmo? Pode responder verdadeiramente a isso. Não aprendeu, me perdoe. Mas vamos lá, continuando aqui. Bom, galera, eu não vou demorar muito, não, tá? Só falando que nós vamos ter o melhor curso, o melhor material, a melhor didática, o melhor índice de aprovação, e com toda a certeza do mundo aí, vai ser caveira, tá? Vamos contratar excelentes professores, os professores são treinados por mim, a gente não coloca nenhum professor dentro de um curso que não passe antes pelo meu treinamento, tá? Porque eu sou mentor do Preparatório JC e agora estou mentor junto também com o Gustavo do projeto de mentoria individualizada, tá? Então o que eu posso falar com vocês? Independente de quem seja, eu não crio estrelinhas e nem figurinhas, tá? Eu gosto de deixar isso bem claro. Para mim não existe super professor, professor popstar, professor de Hollywood, professor hollywoodiano que eu só passo a estudar com ele. Nem eu sou estrelinha no meu curso. Inclusive hoje meu professor de matemática aqui da unidade de Linhares será o professor André, raciocínio lógico, que é um amigo meu baiano, importado de Salvador, que é fera também no assunto, passou pelo meu treinamento de caveira. Professor de português, professor de direito, eu vou cobrar, eu vou sugar, e se não tiver adaptada a didática JC, já era, entendeu? Então tamo junto aí. Você me ensinou matemática, me respondeu aqui, mas eu acho que saiu. Vejo na turma de auxiliar. Beleza, eu só quero ver vocês deixando para a última hora, tá? Por quê? Porque eu não tô com ideia de fazer muitas turmas, que eu não vou ficar me sugando em verão, não, hein? Tô sendo bem sincero pra vocês, então passa logo e fecha essa porra da matrícula, porque depois se encerrar, vai ficar, ai, fiquei de fora, abre outra turma. Não vou abrir turma de 10 alunos, não. Então, vou fechar minha turma e encerrar as matrículas. Os outros cursinhos aí que ficam com os portões abertos aí, com os excedentes, eu vou mandar tudo pra vocês. Quem quiser ser meu amigo aí, faz contato comigo. Pô, professor, se você fechar a sua turma e não tiver mais vaga, manda pra cá, faz um favor. Seja inteligente antes de ficar falando mal de mim a vida inteira aí, igual as pessoas andam falando aí dos outros cursos aí, que eu tô cagando pra vocês também, se não quiser ser meus amigos. Como vai funcionar a mentoria? Deixa eu falar com vocês. A mentoria, filhote, é chamar na lista de transmissão. Já avisei, já dei recado, fiz transmissão semana passada. E agora com o edital aberto aí, eu sei que a galera vai procurar em peso aí. Mas a gente mandou, participa primeiro de um simulado. Depois tem um questionário, certo? E depois tem entrevista. Três etapas.
Depois, se o cara for aprovado nas três etapas, ele vem para a mentoria. Se não, a gente já corta e fala, meu filho, infelizmente não vai dar não, mentoria é para você. Porque não adianta o cara falar que não tem tempo de estudar, que se não fizer o cursinho ele não passa. Ó, já estou dando um bizu. É melhor você mentir para a gente quanto aos seus tempos do que vir com caô para cima da gente aí, porque, infelizmente, uma mentoria é para quem quer estudar de verdade, tá? Será que abre o concurso novamente um ano para a PMS? Já perguntaram isso, ô de Salles? Vou ser bem sincero. Pergunta a Jesus, faz sua oração aí, que só Deus, o Senhor Jesus Cristo e os anjos do Pai Celeste que sabem do futuro, tá? Eu não sei. Então, por que eu estou falando assim? Porque isso daí, eu até me estresso na hora. Ah, vai ter concurso aqui, vem. Filho, o professor Juliano César não tem o edital na mão, não ganhei para deputado. Se eu pelo menos fosse deputado, eu estava mais perto lá do Palácio, né, dos trâmites nacional, beleza. Pergunta aí para os deputados militares eleitos, pergunta para o capitão Assunção, pergunta para o Quintino lá do sul do estado, lá, major, capitão, sei lá. E pergunta para os outros eleitos aí, que talvez eles respondam para vocês, beleza? Mas eu estou fazendo meu trabalho de fiscalizar, de cobrar, de reclamar lá as questões lá da OCP, dessa péssima aplicação horrível do capeta que aplicaram aí do teste psicossomático aí. Estou cobrando igual um doido isso daí, tá? E enquanto isso, os senhores, né, engravatados aí, devem estar tomando água de coco, curtindo a praia, que foda-se vocês aí da PM que estão esperando, ansiosos aí. Tudo bem. Moro em Celina, Espírito Santo. Celina? Não tem essa cidade não, meu Deus. Não é Colatina não, será? Como vai ser a entrevista? A entrevista vai ser talvez online mesmo, WhatsApp, a gente chama a chamada em vídeo, troca uma ideia com a pessoa e vamos ver como é que a gente vai fazer para encaixar, beleza? Porque, a princípio, senhores, eu quero deixar bem claro, é 10 vagas para investigador, 10 vagas para nível médio. Por enquanto, o professor Gustavo está viajando, viajou hoje. Eu falei, Gustavo, fora de forma, marcha, tá? Eu vou segurar para o senhor aqui até o dia 5, acho que vai voltar os 6, tá? E, enfim, o grupo que eu já tô na mentoria, fico atento lá. O grupo, se tiver alguma dúvida, a gente vai tirando. Eu duvido que nessa virada de ano, no meio da cachaçada, alguém vai ficar com muita dúvida. As dúvidas diminuem também na mentoria, tá? Mas eu quero falar com vocês o seguinte, filho. Aqui o bagulho é doido. Então, toquei a P total, tem o professor André, enfim, tem a galera aí toda que tá atenta a tudo e a todos aí. Então, a galera que for entrar na mentoria aí, filho, pode ter certeza aí que a gente vai, enfim... Vai ser pau, bacana. Celina, depois de Iguaçuí, meu Deus, existe isso no mapa? Me perdoe essa pergunta, que eu conheço aí os 78 municípios capixaba, de norte a sul do estado. Distrito de Alegre, beleza? Aí vende cerveja? Se tiver, uma hora a gente marca para tomar um aí. Fala um valor aproximado para nos preparar. Quanto que você quer pagar para você entrar na Polícia Civil? Eu vou fazer essa pergunta para você. Se eu falasse que eu vendo vaga na Polícia Civil por 10 mil reais hoje, você pagaria? Pois é, eu vendo vaga na Polícia Civil, mas não é 10 mil reais, pode ficar tranquilo. É perto disso, mas você tem condição de pagar e garantia total de resultado. É mais ou menos o que é a mentoria. Tá curiosa? Chama no privado, já falei. Beleza? Vamos lá, quer ver? A gente vai falar que vai vender carro, moto, entrar na mentoria, então eu vou morrer de rir nisso daí, tá? Nessa hora conta, quanto vale seu sonho? Paulo Henrique, eu acho, né? Nessa hora conta, quanto vale seu sonho? Pensa alto, filho. Mentoria é para os caveiras mesmo, tá? É para quem de fato está empenhado a estudar para caramba. A mentoria demora quantos meses? Aí eu vou pegar vocês a pau. A mentoria é 120 dias. Ah, professor, mas a prova da mentoria vai ter 90 dias. Então 30 dias vai ficar perdido o caralho. Você vai estudar para ser policial civil e não importa se é Espírito Santo, se é Goiás, se é Bahia, aonde tiver concurso, você está plenamente preparado. Em 90 dias eu te dou certeza que você bateu todo o conteúdo, já revisou, já fez tudo. Mas só vamos abandonar vocês após 120 dias, porque você vai entender na mentoria o que é estudar de verdade. Prepare-se para o maior processo de militarização do ensino que você já passou na sua vida, é a mentoria. Então, filho, por isso que eu já estou falando. Tá com medo já? Nem entra. Mais alguém? Pô, Marcelo, pelo poder rico, eu vou chamar para ser meu... Galera, eu quero falar isso com vocês aqui. Às vezes a gente fala assim, já tô cansado, final de expediente, ó. Trabalhei hoje o dia inteiro, velho. Desde mais ou menos as 9 horas da madrugada que eu tô aqui. É brincadeira, tá? Então, o cansaço bate. Eu vim pra cá hoje, era 7:30 da manhã, aqui por unidade, tá? Ó, hoje é quinta-feira. Os meus amigos empresários, mesmo que se prestam, estão tudo já em beira de praia, esperando o Réveillon aqui em Pontal do Ipiranga, né? Outros em Uruçuquara, alguns em São Mateus, tá? Em Guriri. Eu tô aqui.
Eu tenho alunos, gente, que, sinceramente, o Natal eu fiquei preocupado com o que estava acontecendo com eles. Eu tenho amigos, o meu reduto, a minha família são os meus alunos. Quem me conhece sabe o que eu estou falando, é por isso que eu dedico tanto amor da minha vida no que eu faço aqui. Do contrário, eu quero ser bem claro, sem vergonha de dizer, que tem até dono de cozinha aqui, meu filho, com hora dessa, está ali só na água de coco, no uísque, no Red Label, só... Ó, e dane-se, aluno, porque quando der edital, a gente volta para ativa, e acabou. E quando não tem edital... Relax, eu não consigo fazer isso. Quem me conhece sabe disso. Filho, eu vivo nisso daqui, ó, 365 dias por ano. Se eu quisesse folga, eu estava na polícia, que eu trabalhava um dia e folgava três. Se eu quisesse folga, eu ficaria na patrulha rural. Trabalhava dois dias de dia e folgava três dias no final de semana. Eu tinha uma escala de ouro num DPM fantástico de trabalhar. Então, o que eu falo com vocês? Eu quero, com certeza, que vocês entendam que nós somos comprometidos com o sucesso do aluno. Quem conhece o curso, pergunta aí. Quem conhece o curso? Pergunta se foi aluno. Se falar besteira do nosso nome, pode ter certeza que não foi nosso aluno. Pode ter certeza que eu estou falando com vocês. Eu não conheço aluno JC insatisfeito, a não ser os Mushiba, que sempre tem uma desgraça do aluno ruim que acha que o curso vai fazer o milagre na vida do satanás que não quer estudar. Eu não faço milagre e não tenho meias palavras para poder falar o que eu penso também, não. Quem fica medindo o que fala aí, ou é político frouxo, tá? Quero deixar um recado, ou é homem Nutella, isso não é para mim, não, tá? Eu sou, né, a minha origem, dizia minha avó, é mestiço de alemão com italiano, então eu sou burro, nas palavras, como minha avó dizia, e como é que fala? Que ela falava, eu falo na cara, tinha uma expressão que eu usava, que eu não lembro, minha avó era italiana. Mas enfim, preparatório de você tira onda, bom demais. Ué, eu tô falando porque a gente sabe o que a gente tá falando. Ó. Prova da PM Bahia, Teixeira de Freitas, calma, a gente vai ter também, tá? Calma, que vocês não estão abandonados, não. Inclusive, a mentoria tá rolando, tô gravando vídeo de Bahia, tá? A gente tá aqui produzindo, realmente. O preparatório JC tira onda, bom demais, muito obrigado, de Sales. Quem conhece sabe, gente, só quem não conhece para poder vir querer tirar onda, querer falar mal da gente, só se não conhecer mesmo, já falei já. Fica o convite, a gente fez quando fazia evento gratuito, nem gratuito evento mais eu vou fazer, tudo vai ser pago, cansei de dar de graça. Eu dei de graça e depois não recebi, então agora eu tô literalmente me vendendo. Quer me assistir? Vão assistir o aulão, vai ter uma taxinha de inscrição, todo mundo vai poder participar, beleza? Estudei pelo online e tirei 33 pontos na prova da PMS, pô... Não sei se foi bom ou foi ruim, De Salles, mas eu acho que foi bom, né? Foi sim, pô, tô brincadeira aqui. Então, galera, tá aí dado um recado, falei o que eu tinha pra falar, o cansaço, igual falei com vocês aí, é certo, que eu creio que já tá estampado no rosto aí. Eu não tenho muito mais pra transmitir pra vocês agora, só de que nós teremos o curso, enfim. Eu quero que vocês estudem... Estudei dois dias pelo lar e passei na prova. Meu Deus do céu. Que testemunho, Paulo Henrique. Desse jeito aí eu vou ganhar, hein? Eu não passei. Juliano Vitor Patrocínio. Pois é, agora é estudar caveira, né, João Vitor? Estudar mais focado ainda, beleza? Eu nem estudei, tirei 34 de oficial. Agora estudo. Pois é, Rafael Paradela. Essa de oficial foi uma teta para quem estudou, uma teta. Só que a desgraça do teste psicossomático lá foi lá e derrubou 95% dos candidatos quase, né? Então vou fazer o quê? Né? Fazer o quê nessa banca? Se não tem aí, né? Cadê os fiscalizadores do executivo para cobrar uma hora os motivos, né? Porque, ó, o Conselho de Psicologia, tá? Foi alertado. Eu também deixei um ofício lá junto à Assembleia Legislativa, certo? Na Comissão de Justiça. Deixamos nos ministérios públicos, vários ministérios públicos, vários e-mails encaminhados, vários. Eu quero perguntar, aonde está a justiça do Espírito Santo quanto a essa aplicação, ok? A minha pergunta é essa e eu quero uma resposta plausível, beleza? Na de soldado, ó, tô vendo gente com potencial aqui sem estudar. Tirar 40 é fácil, quero ver passar no psicológico. Talvez os piores de nota aí são melhores no psicossomático, sei lá, os critérios. Mas vamos lá, vamos preparar vocês aí da próxima vez aí de maneira correta, beleza? Então, galera, fica aí o meu convite, Polícia Civil, edital na eminência, vamos ter turma presencial de resolução de questões até a véspera da prova, tá? Quando a data marcada, é claro. Professor, quanto que está para iniciar o curso? Olha só, eu vou dar uma previsão sincera para vocês. Eu preciso de preparar o material todo, que amanhã que vai sair o conteúdo programático, abrindo edital, provavelmente. Eu vou precisar de pelo menos aí
duas semanas para conseguir iniciar. Aí, professor, eu vou fazer curso lá no curso X bolinha, lá no curso Y ao quadrado, porque lá no curso já vai iniciar amanhã. Eu falei, sem material? Ou vão fazer o quê? Engabelar os alunos? Anota aí na pochila, depois a gente entrega material. Eu vou entregar picado, não tem como. Tá? Porque a minha equipe, se eu ligar agora para o meu editor de material, se eu pedir minha equipe de professores para já baixando as questões, já mandando tudo para ele formatando a pochila, fica pronto, vão colocar em 3 dias, 4 dias, tá? Aí depois vai para a produção. Pô, eu, para falar a verdade para vocês, em 10 dias eu consigo deixar todas as apostilas impressas prontas, só entregar. Agora, se alguém consegue ser mais rápido que eu aqui no Espírito Santo, o que eu duvido. E melhor? Ai, ai, ai. É piada, é balela. Vamos falar com vocês aí. Esquece. Preparatório JC. O melhor para você e bons estudos. Valeu, galera.